a Helena começou a ficar molinha e tava ficando roxa. Daí eu falei para minha filha, falei, corra no quartel, nós não vai conseguir. Eles virava ela, batia na costinha dela, soprava a cabecinha dela, não voltou. Daí quando ela viu que não voltamos mesmo, daí correu com ela para cá. Daí eu falei para minha filha, falei, vai embora, pega o carro e vai correndo com ela, porque tá correndo perigo, falei para ela. Daí foi na hora que ela correu para cá, ela já tava roxinha já. Aí chegaram aqui num carro, desesperado. Aí chegando, abriu o portão, eu vi a menina no colo, engasgada. Aí fiz o procedimento de Hinch. Coloquei ela de cabecinha para baixo, no antebraço, de ponta cabeça, bati na sacinha dela e desengasgou. Graças a Deus, né? Deus em primeiro lugar. E deu para salvar a vida dessa linda criança aqui, da Helena. E vocês são preparados para tudo, mas uma ocorrência desse tipo, que envolve o aspecto emocional, como é? Então, como diz desesperado, a gente tem que manter a calma, né? Os pais já estão desesperados. A gente mantém a calma, já sabe que a criança estava engasgada, só fazer o procedimento. Não, e pediu apoio também da sargento, qual a gente também pediu apoio do resgate e tudo, mas não precisou. Os pais, aí foi orientado os pais levarem ela ao médico, né? E como é salvar uma vida? Ah, gratificante, né? Isso aqui foi um presente de Deus na minha vida. Isso aqui foi um presente de Deus na minha vida, com certeza. Olha, é maravilhoso você poder participar dessa forma na vida de alguém, né? Salvando uma criança. Faz parte da nossa função de policial militar. E a gente se sente abençoado por isso, né? Graças a Deus.